Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, meninas, trago para vocês a sequência do programa da semana passada, né? Que nós fizemos esse daqui. Isso daqui é uma necessaire troquinhas, né? Troquinhas de bebê. O primeiro dia, segundo dia, terceiro dia. Que é essas daqui, ó. Tá? Nós fizemos na aula passada. Quem não assistiu, entra lá no YouTube da TV Paraná. Que você vai acompanhar o vídeo dessa aula, tá? E hoje, gente, eu prometi para vocês que eu ia fazer com um plástico na frente, que tem muita gente que prefere com um plástico, tá? E também, se vocês quiserem, na aula que vem, eu posso estar fazendo um de filózinho, onde vai só um tecidinho aqui, e aí fica o filó na frente e o filó atrás, tá? Fica a peça toda transparente, né? Então, vamos lá para as medidas. São as mesmas medidas do programa da aula passada. Ó, gente, então vamos para as medidas, tá? O viés, né, que é um viés de 4 por 1,50, que é a tira que você tira ali no tecido, no comprimento dele. A peça, ó, o corpo dela. Nós vamos precisar de uma manta, de um tecido e de um plástico. Esse plástico aqui é blackout, tá? Você encontra na Casa Novo Horizonte, ó. Ele tem o branco e o cinza, o branco e o branco, tá? E se não me engano, o cinza e o cinza. Então, ó, essas medidas aqui, vamos lá que agora tem que pôr o óculos. 26 por 42. Tecido, manta e o blackout. 26 por 42. E nós vamos precisar de um plástico. Ó, ele tá no papel ainda, né, que eu cortei. Esse plástico aqui, a medida dele é de 26 por 31, tá? O zíper, né, e o viésinho que eu falei agora no começo, ok? É o mesmo estilo de fazer o outro, porém, material diferente, um material diferente, tá? Então, vamos lá, nós vamos para um breve intervalo e já voltamos para iniciar essa peça que é muito fácil. Até já! Da costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala aí, FM. Voltamos. Bom, gente, vamos iniciar aqui no plástico, tá? Que nós vamos começar a fazer o bolso da frente, como nós fizemos na aula anterior. Eu vou pegar aqui, ó, meu viésinho. Vou costurar ele aqui, ó, nessa parte, em uma das pontas do plástico aqui. Lembrando, gente, que ele tem na largura 26, na altura 31, tá? Eu tô costurando aqui, ó, se você medir daqui aqui, ele tem 26. Ó, gente, coloquei o viésinho aqui, ó, no comprimento do 26. E vou costurar esse viésinho para dar o acabamento do zíper.
E ó, vocês observem que eu não troquei pé da máquina, tá? Não precisei colocar pé para zíper, nada disso. Porque a gente não entra em contato com o plástico, né? Ó, agora eu viro aqui, ó, o meu viés para cima, né? Virei ele para cá e vou fazer o acabamento pra gente colocar o zíper por baixo e costurar, tá? Eu optei por colocar um zíper vermelho para combinar com o tecido. Porque é uma peça infantil, acho que a gente tem que fazer uma coisa bem colorida, né? Mas para aquela pessoa que não curte muito colorido, coloca um zíper combinando aí, ó. Ó, o zíper virado para cima. Coloco o meu viezinho aqui, ó. E rebato a costura. Ok? Ó, então a primeira etapa que nós fizemos foi essa daqui, tá? Agora nós vamos seguir a mesma etapa do programa anterior, que é pegar o meu tecido, que é de 26 por 42, e ele tá na manta, ó. A manta R1, lado áspero e o lado felpudo. A gente coloca o tecido no lado felpudo. Aí eu venho com essa parte aqui, ó, zíper pra baixo, frente com frente, jamais esquecerei, tá? Então, a frente do meu zíper com a frente do trabalho. Alinho aqui, ó, o plástico para que ele não fique torto. Vou pegar aqui, ó, o meu blackout, a frente dele branca para baixo. E vou costurar. Estou prendendo o zíper, tá? Ó, meu pezinho, ele vai encostadinho aqui no zíper, né? Onde a gente chama que é, ó, a estradinha do cursor. A trilha, o trilho, ó, vira o meu plástico para trás, tá? Ele vai para trás da manta e vou rebater uma costura aqui. A máquina, a nossa máquina teria que ser, gente, uma mesa assim muito longa, né? Cheia de porcariada, eu nunca vi a gente, eu pelo menos, eu acumulo muita coisa em cima da máquina enquanto eu tô trabalhando. É alfinete, é cursor, é mosquetão, é tecido, tesoura. Gente, se vocês observarem, esse daqui é o passo a passo do meu kit higiene, aquele de escova de dente. A única coisa é que nós mudamos a medida, né? Ó, eu vou puxar agora esse plástico pra baixo, ó, até que ele chegue lá no nível. E vou fazer essa limpeza, né, ó. É isso daqui, ó, a peça. Olha que linda que fica. Então, vamos fazer primeiro a limpeza. Se bem que essa peça ficou tão certinha que vai ser pouca. Aí, gente, vou falar uma coisa pra vocês. Eu fiz a limpeza antes de colocar o cursor. Não faça isso, porque vocês vão ter uma certa dificuldade. Eu já tenho um pouco de prática aqui, eu consigo colocar. Mas pra quem não tem, gente, deixa o... antes de fazer a limpeza, que senão vai te dar um trabalhão. Tá? Ó, vamos lá então. Eu venho aqui, ó, eu já seguro esse plástico aqui, que é o plástico blackout, o branco, ó, pra ele virar certinho, tá? E é assim, gente, é, vocês podem, pra que não fique torto, tá medindo, né? Meçam aí, pra que ele fique certinho aqui, ó, na medida exata. Às vezes você puxa mais de um lado fica com 5,5, o outro fica com 5, você já consegue visualizar uma diferença aí. Ó, aqui, ó, vamos ter que fazer uma boa limpeza. Certo, gente? Ó, então preparou essa parte aqui, ó, vai lá tomar um café, vai lá tomar uma água, que eu já volto de um breve intervalo. Até já. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036.
Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Voltamos. Bom, gente, antes que esqueça, ó, separa sua etiquetinha. Essa etiquetinha aqui, ó, gente, quem fez pra mim foi o Koala. Koala Brindes. Aí, ó, eu coloco dois dedos pra cima, ó, e vou fixar ela aqui. É bom fixar antes pra não esquecer. Sempre falo e repito. Porque eu esqueço. Se não fosse o Lu... Agora eu viro aqui a parte de baixo e vou costurar o meu viés, aquele viés que eu cortei de 4 por 1,50, tá? É, deixo aqui, ó, um dedinho pra fora sobrando de tecido e venho costurando num pé de máquina. Inicio com o nó, finalizo com o nó. E vamos para o nosso viés corrido. Ó, antes de chegar no final, eu ergo o pezinho... Tiro, jogo o meu viés todo pra lá e faço aquele ângulo, né? E volto o meu viés pra cá. Mesma coisa. Esse tecido de baixo, gente, é um tecido que cede, ó. Pode ver que tá sobrando, ó. Ele sobrou aqui de novo. Então, nós temos que ter um certo rebolado com tecidos que cedem aí, né? O que é um tecido que cede? É quando o pezinho de cima, ele faz com que ele estique... Então, ele tava no tamanho certinho. A hora que você tá costurando, o pezinho vai empurrando, é como se estivesse esticando ele. A hora que chega lá no final, ele tá um tantão maior. Então, ó, eu deixei aqui, ó. Ele passou do limite, eu tenho embaixo já o certo, né? Então, eu deixo ele pra lá, depois eu faço a limpeza. Alguns, tá? Nem todos. Ó, tô chegando aqui no final, dou um nozinho e corto o meu tecido um tiquinho maior, certo? Com um viés só nesse trabalho aqui, gente, você consegue fazer toda a volta e esse viésinho da frente, tá? Não precisa cortar outro pedaço, não. Agora que eu vou fazer uma limpezinha, porque sobrou o tecido, né? Deixa eu ver se tá tudo ok, pegou todo mundo, pegou... Agora, ó, a mesma coisa que nós fizemos lá, vamos dar o acabamento do nosso viés. Eu, gente, particularmente, eu prefiro muito mais desse jeito aqui, ó, com o plástico na frente. Por quê? Porque a pessoa vai ver a roupinha que tá, ah, essa é a primeira, ah, essa é a segunda. Então, você consegue visualizar o que tem ali dentro. Tá certo que você vai colocar, né, a tagzinha de 1, 2, 3, tem N formas de fazer. Se vocês assistirem lá no YouTube, esses tempos atrás eu fiz uma que eu coloquei umas tags penduradas, né, tudo na bordadeira eu fiz as tags. Ele ficou uma graça, então você pode estar depois utilizando para quando a criança crescer levar para a escolinha, porque você pode tirar a tag de, né, de 1, 2, 3, que daí já não tem mais precisão ter o número, certo? Agora nós vamos dar o acabamento final na peça. Vamos lá. Iniciem com nó, finalizem com nó, sempre. Aí você vai me perguntar, ah, mas aonde que eu posso pôr o nome da criança? Você pode pôr tanto aqui em cima, como na mesma tagzinha que eu fiz no programa anterior, tá? O plástico aceita bem o rebite. Ó, na outra ponta a gente faz o mesmo acabamento, né? Acabamento final do viés. Aí, gente, uma dica pra vocês, façam essas peças em diversos, diversas cores, diversas estampas. E deixa aí pra vender desse jeito, porque não tem como pôr o nome, né? Então, a pessoa vai lá na minha loja, ela vai chegar lá e vai falar, ah, eu gostei dessa. Ah, qual é o nome da criança? Ah, o nome da criança é Bruno, vamos colocar Bruno.
É, aí o que que você vai? Aí você vai vender a peça, vai lá para sua bordadeira, borda a tag, né, a moldurinha, vem e conecta. Então é bom você ter eles lá para a pessoa já poder escolher. Ó, olha como é legal essa peça. É, a roupinha que você colocar aqui, ó, é a roupinha que vai aparecer. Esse tecido aqui eu ganhei de um pessoal quando eu fiz a feira em Ribeirão Preto. Até a gente gravou uma toalha deles, né? Um programa que foi virou uma bolsa. E esse tecido era uma estampa exclusiva deles. Olha que bacana. E olha aí, tá? Então nós vamos ter dois modelos, ó. O programa anterior foi esse, que foi o tecido fechado, aí não vê o que tem dentro. E esse daqui, né, que eu gosto muito mais, que é igual o nosso kit escova de dente, que é com o plástico, tá? Aí é só fazer a tagzinha, ó. Tagzinha, ela é solta e coloca um rebitezinho. E aqui você vem com a tag e coloca o rebite, ele aguenta, né? Por ser plástico, mesmo sendo plástico, ele não vai rasgar, ele vai segurar e vai posicionar, tá bom? Então tá aqui, gente. O programa de hoje foi esse. Quero deixar um beijo, um abraço para vocês. E quem sabe semana que vem eu gravo do filozinho para vocês, tá? Daí fica mais um modelinho aí de troquinhas de maternidade. Um beijo para vocês e até a próxima. Tchau, tchau.